assistindo aí mais um vídeo aí do canal Anderson Silva, projeto da Marajó Branca. Gurizada, agora vocês aí não sabem, mas eu tô fazendo um projetinho aí da Marajó Branca, mas eu quero fazer ela com a paixão, né? Hoje vamos ter. Hoje o vídeo do canal vai ser do estando aonde, gurizada? Em Osório, gurizada, no litoral Rio Grande do Sul aí, gurizada. Dá mais um evento, um grande evento aqui, que vai se ocorrer aqui nesse estabelecimento, nesse lugar top, muito top esse lugar aqui, em Osório. No fim, chegou dia 15, domingão, grande evento, top de, do que, gurizada? De borrachão, de borrachão. E é isso aí, gurizada. Então, a galera que não é inscrito aí no meu canal, vamos se inscrever, vamos ativar o sininho das notificações, vamos deixar um comentáriozinho aí, né, gurizada? Vamos deixar um comentáriozinho e vamos apertar lá, deixar o like, vamos se inscrever, não paga nada. E é isso aí, gurizada. Vamos que vai começar um grande evento aqui em Osório, Rio Grande do Sul, galera. E estamos aqui, né, para contar mais, para divulgar mais esse evento top aqui, ó. E esse lugar aqui, ó, eu vou estar falando aqui um pouco para vocês o que vai ter aqui, ó, hoje nesse estabelecimento aqui, gurizada. Eu vou olhar aqui na minha palmilha aqui. Estou em Osório, Rio Grande do Sul. E essa cancha aqui, esse grande palco aqui, ela se chama Evento de Arrasto Chocado. Gurizada, vai ter um monte de coisa aqui, cara. Tem a pista de borrachão, vai ter um monte de coisa aqui, gurizada. Eu vou estar mostrando pra vocês tudo aí, mas vai ter a pista de borracha. Eu vou estar mostrando os carros mais tops aí, ó, modificados, com motores diferentes, e vamos estar mostrando pra vocês aí, galera. E é só isso, embora aí, que vamos seguir o vídeo aí. Oh,
E aí, galera, vamos começar então com esse vento aqui em Osório, Rio Grande do Sul aí. Carrinho dela aí, ó. Injetar 2.0.
ela gosta daquele desenho animado e correu aí entre 99 e 2000. Aí ela inspirou os desenhos, os quadrinhos da Penélope Charmosa. Ela inspirou o carrinho dela, Rosinha, com seu motor 2.0 injetado na Fiutec. Agora, gurizada, vai vir um Corsinha aí, ó. Show de bola, show de bola. Corsinha aí, ó. O motor 2.0, é isso aí, galera. Ó, a galera aí, ó, modifica seus carrinhos. Modifica, põe um 2.0 aí, ó. Injetado. Olha só no que dá isso aí, ó. Grande evento de borrachão aí, ó. Que logo mais vai ter mais aí, ó.